E aí, gente, tudo bem? Nada a Perder 2 vai ser exibido não apenas em salas de cinema convencionais. Esse ônibus que a gente vê aí circulando em São Paulo vai levar o filme a lugares como presídios, hospitais e asilos em diversos estados do Brasil até o dia 13 de setembro. Depois vai passar por outros países da América Latina, como Argentina e Uruguai. Nada a Perder 2 aborda as polêmicas que envolveram a trajetória do Bispo Edir Macedo, como ele superou perseguição e preconceitos e realizou grandes sonhos ao longo dos últimos 25 anos. Entre as 171 medalhas conquistadas pelo Brasil no Pan de Lima, 7 delas tiveram a participação de atletas com dupla nacionalidade ou que nasceram em outro país. Uma ajuda de fora importante e muito bem-vinda. No R7 você confere os principais destaques. Clica lá.